Basicamente, a casa vai ter que ser refeita, cara. Várias casas nessa situação. E tem que cortar coração. Não é porque somos pobres que nós temos que cometer crime. Isso é uma ideia diabólica aí desses partidos de esquerda para que a população seja criminosa. Oi, Michel, tô fazendo esse vídeo pra você que me marcou nessa fake news absurda e também pra uma bonitinha que fez um vídeo e me marcou também, que é, na hora que eu vi, falei, gente do céu, como é que esse povo cai nessas fake news, né? Porque, assim, é tão óbvio, é tão absurdo isso, que qualquer pessoa que conhece um pouquinho do movimento dos trabalhadores sem terra sabe que eles seriam incapazes de fazer uma coisa dessa, né? De destruir casas populares do nada, né? Assim, só porque eu quis. Quem acredita nesses absurdos é quem acredita em mamadeira de piroca, né? Quem acredita que o presidente Bolsonaro iria ser um presidente competente, honesto, trabalhador, mesmo sendo um deputado lá do baixo clero do Congresso, que sempre dormiu no fundo do plenário, nunca fez nada como político. E acaba acreditando, né, que o MST é um grupo terrorista, né, um grupo armado que invade propriedades, matando e destruindo bens particulares. Esse papo é tão antigo, mas é tão retrógrado, gente. Essa coisa é tão absurda que virou até um pouco, assim, folclore brasileiro, sabe? Quem sabe aí daqui uns anos vai ser até estudado nas escolas. Histórias fantasiosas inventadas por ruralistas, por latifundiários, para amedrontar a população e mentir sobre o que significa realmente esse movimento social. E só para encerrar essa palhaçada, o MST diz que vai processar esse bolsonarista que espalhou esse absurdo, essa fake news, e também alguns deputados, como a Bia Kicis, que compartilhou nas suas redes sociais. Então fiquem espertos, tá? Porque vocês também podem ser processados, tá bom? E vou dar uma dica de ouro, tá? Tudo que é compartilhado em canais e em redes bolsonaristas, ou são informações deturpadas, ou são informações mentirosas. Parem de espalhar mentiras e passar vergonha na internet. Forte abraço!